Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 326 de hoje, quinta-feira, 15 de novembro de 2007, dia da proclamação da República. Vamos às manchetes. No caderno Automania do Jornal Dia, NASCAR versus Stock. Quem já tiver o kit, continua com o posto menor. IPVA. Estado anuncia fim do desconto para carros a gás. Dunga barra seleção de gatas. Esta notícia está no caderno Ataque do Jornal Dia. Confira tabelão com tarifas. Ônibus ficam 5% mais caros. No caderno Dia D do Jornal Dia, 10 anos de sucesso da FM Dia, na frequência 100,5. Covardia, remédio falso, feito com farinha. Caramba, parece até aquela repetição. Caramba, parece até notícia antiga, mas é uma, por incrível que pareça, uma outra notícia, né? Envolvendo o assunto atual. Eita fé. O Jornal André Amorim voltará em instantes para você. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Jornal Dia de hoje custa R$1. Isso mesmo, R$1 de segunda a sábado. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Confira as ofertas das Casas Bahia no seu Jornal Dia. Cada promoção das Casas Bahia, que é uma beleza. Casas Bahia, dedicação total a você. www.casasbahia.com.br www.casasbahia.com.br Casas Bahia, dedicação total a você. Piadinha. Lá vem o marido. O casal de amantes está no meio de uma daquelas transas incríveis quando de repente alguém bate na porta. É meu marido! É meu marido! Grita a mulher desesperada. Vamos! Pula a janela, rápido! Mas querida, contesta o amante, nós estamos no 13º andar. Roberto, pelo amor de Deus, isso não é de falar em superstição? As notícias, por favor. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Quem já tiver o kit, continua com o imposto menor. IPVA. Estado anuncia fim do desconto para carros a gás. Sindicato das empresas de conversão protesta contra a medida e já fala em demissões no setor. A conta do Apagás será salgada para o motorista do Rio. O governo estadual estuda acabar com desconto de 75% no IPVA para carros com motor convertido para o GNV. A ideia é preservar os taxistas e manter o benefício para os veículos que já foram adaptados. O Sindicato das Empresas de Conversão alerta que, se a proposta for aceita pelo governador Sérgio Cabral Filho, haverá demissões e falências no setor que emprega 2 milhões de pessoas e já vem sofrendo desde o início da crise do gás na última semana. Ou melhor, desde o início da crise do gás. Na última semana, a média de conversões diárias de motores caiu de 120 para 70 no Rio.
No caderno Tumanias, Jornal Dia, 11.638 ofertas. NASCAR versus Stock. Essa notícia também está no caderno Automania. NASCAR versus Stock. A emoção é o principal ponto em comum entre as provas automobilísticas mais populares dos Estados Unidos e do Brasil. Nossa equipe foi a Dallas comparar o que acontece nas pistas de lá e daqui. No caderno Ataque do Jornal Dia, Dunga barra Seleção de Gatas. Uma super seleção de gatas apareceu ontem na Granja Comunari para tentar bater uma bolinha com os craques do Brasil. Mas as 26 modelos que concorrem ao título de Miss Teresópolis receberam o cartão vermelho de Dunga e tiveram de assistir ao treino ao lado de fora, ou melhor, do lado de fora do campo, bem longe dos olhares dos jogadores. A justificativa do treinador: elas poderiam tirar a concentração do time. Ronaldinho Gaúcho, com entorse no tornozelo direito, ainda é dúvida para a partida de domingo contra o Peru. Pelo brasileiro, o Fluminense perdeu por 1-0 para o Palmeiras, que encostou no Flamengo. Confira tabelão com as tarifas na página 5 de O Dia e nos classificados do Jornal O Dia. Ônibus ficam 5% mais caros. Detra autorizou reajuste para 1.119 linhas intermunicipais no estado. Novos valores entram em vigor após o feriadão. Quarta-feira. Viações vão brigar por aumento maior. Lula defende Hugo Chávez e minimiza a crise com o rei espanhol, que é o rei Juan Carlos, né? Prejuízo com o feriadão será de 340 milhões de reais, dizem lojistas. Laudo revela que menino foi vítima de leptospirose em Nova Iguaçu. Ladrões matam adolescente por causa de celular em São Gonçalo. Covardia. Ah, quer dizer, a banalização da vida, né, gente? Agora, outra covardia aqui. Remédio falso feito com farinha. As caixas de Gleevec falsificado já estão sendo recolhidas. Laboratório ainda não foi encontrado. No passado, houve caso semelhante. Desta vez com Microvlar, né? No caderno O Dia D do Jornal Dia, na coluna página 3 de Bruno Astuto, Princesa no Rio. Colunista flagra Beatriz of York em noitada no Leblon. Na coluna de Ricardo Bachar, do Jornal Dia, perdeu o cargo. Diplomata que cuidou da extradição de Catiola é afastado. E agora, a última do Jornal Ramorim. E a última do Jornal Ramorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No caderno de AD do Jornal Dia, 10 anos de sucesso. Rádio FM Dia faz aniversário na frequência 100,5 e comemora 69 meses consecutivos em que lidera a audiência. Festa será domingo no Rio Axé, com shows de Jamil, Babado Novo e Banda Eva. Aliás, tem uma coisa curiosa, que a banda Jamil, na época se chamava... Jamil começou com o nome de Jamil e Uma Noites, né? Mas depois mudou o nome para Jamil. Aliás, suprimiu o nome para Jamil, né? Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição de hoje, quinta-feira, 15 de novembro de 2007, dia da Proclamação da República, edição 326. Fica por aqui. Um super beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Fique com um pedacinho da música Is Next That, do Akon, e com a participação do Eminem. Fui! Fui! Ready to attack now. Pulling the parking lot slow with the lockdown. Convicts got the whole thing packed now. Step in the club, the boys move intact now. I feel it going and crack now. Because I see it's all that back now. I'ma call them, then I put the mat down. Money no problem, pocket full of that now. I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini.